Bem, gente, me encontro aqui da Avenida Rádio Agabalha, aqui em Belo Horizonte, ao lado aqui da Band, a nossa casa, a nossa Santa Band. E hoje nós vamos mostrar para você, telespectador, a inauguração da quarta casa do Baby Beef. Eu estou com o Iago Furlan, que eu conheço de outras, de outras ações aqui, sobretudo em Belo Horizonte, do Baby Beef, como conheço também fora de Belo Horizonte. Mas o que a gente está vendo aqui hoje, o telespectador vai ver a partir da próxima semana, a partir do próximo dia 12, é uma coisa, um espetáculo, né? Vocês não titubearam em gastar, em fazer uma coisa de bom gosto, de alto nível, de acordo com o figurino, como é que é? O resultado melhor do que a encomenda? Isso, exatamente, Paulo. A nossa proposta é modernizar o que é o rodízio. O rodízio, ao longo dos anos, teve uma queda recente, então a gente quis fazer um rodízio, só que com uma proposta nova, uma entrega nova, um produto diferente, atendimento específico para determinadas pessoas. Então essa casa vem aqui com alguma proposta diferente de todos os rodízios que você já pode ter ido para conhecer. Até mesmo por isso, pela distância da nossa outra unidade, teve essa ideia da gente fazer essa casa. E a gente vai trazer essas coisas diferentes justamente para a gente poder trazer para o mineiro alguma coisa muito diferente do que já apareceu aqui. Foi pesquisado, a gente fez viagens para os Estados Unidos, para outros países, para ver algumas coisas, algumas tendências de carnes, algumas tendências de corte que vão vir agora para 2018 estourando. Custo-benefício aqui, a qualidade e preço também é um carimbo, uma marca de vocês, não? Isso, exatamente. A gente vai vir com toda essa proposta nova, com o luxo da casa, com esse glamour todo, mas sempre pensando no bolso do cliente, onde a gente vai trazer um preço um pouquinho mais elevado da nossa unidade aqui de Minas Gerais, porém não muito acima da média. Tá, ok. A decoração tem assinatura, arquitetos, o que é do grupo, gente? Olha, muito da assinatura, muito da composição da casa, tem questões de arquitetos, tem o Marcos, que é nosso amigo, tem a nossa amiga Carol, que também fez a arquitetura daqui, e muito também do meu pai, que tem um bom gosto, sempre fez todos. Isso. Tá. É o Furlan, a sociedade passa pela família, é isso? Isso, exatamente. Eu agora cuido mais da parte operacional e meu pai geralmente cuida mais da parte de construção e comercial. Alegria só hoje? Só alegria hoje, graças a Deus. Parabéns para você e toda a família. Obrigado, Paulo. Obrigado. Ficou sensacional, né? Acompanhei o andamento da obra, né? Vim aqui algumas vezes na inauguração e ainda assim consegui me surpreender, né? com a loja, né? Com a organização, a decoração, ficou tudo de muito bom gosto, né? Tudo muito bonito, né? Espero que seja um grande sucesso aí, essa nova casa em Belo Horizonte. E o mais importante é a cereja do bolo, né? Não adianta você ter uma casa bonita, ter tudo muito bem organizado se a comida não for boa, então realmente consegue reunir o melhor dos mundos aí, né? Um ambiente maravilhoso, com uma gastronomia muito boa, uma carne maravilhosa. Então, é certeza de sucesso essa nova casa. Nós estamos assim, a família Bacher está soltando fogos, né, por ser uma empresa mineira e está sendo agraciada com essa parceria incrível que é com o Baby Beef, a família Baby Beef, né, que sejam bem-vindos e que essa parceria seja para sempre.